E agora voltamos a falar sobre Jacó Barata Filho, o chamado rei dos ônibus no Rio, que admitiu ter pago propina a políticos. Então vamos tentar novamente contato com o repórter Fabiano Martinez, que está na Justiça Federal. Boa noite, Fabiano, você nos escuta? Quais foram os políticos citados por Jacó Barata Filho? Boa noite, Raquel. Boa noite, Nascimento. No interrogatório ao juiz federal Marcelo Bretas, Jacó Barata Filho admitiu, confessou pela primeira vez que existia uma caixinha de 6 milhões de reais mensais da Federação de Empresas de Ônibus do Rio para pagamento regulares a dois ex-presidentes da Assembleia Legislativa do Rio, Jorge Pisciani e Paulo Melo. Assim, os empresários garantiam que projetos de interesses dessas empresas fossem aprovados na Assembleia Legislativa. Esse esquema durou pelo menos 20 anos. Barata Filho é um dos investigados na Operação Cadeia Velha, um desdobramento da Lava Jato no Rio. Ele chegou a ser preso, mas ganhou a liberdade por força de um habeas corpus concedido pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes. Barata Filho chegou a oferecer 80 milhões de reais à justiça como reparação por danos causados aos cofres públicos. Nós não conseguimos, a defesa de Paulo Melo disse que não vai se pronunciar. Nós não conseguimos contatos com a defesa de Jorge Pisciani. Raquel. Obrigada, Fabiano.